Salve, rapaziada. Tô com meu mano aqui, Kekel. Mais uma vez, pai, na casa, esquece. Hoje ele tá com nós aqui, daquele jeitão. E vamos trocar um papo aí, depois vou mostrar as novidades que chegou pra ele. E aí, pai, como que você tá? Como que tá as coisas aí pra você? Tamo bem, tamo aí fazendo uns trampos diferenciados aí nessa pandemia. Ele tava fazendo um corre, né? Pode ficar parado, não. Isso mesmo. O que que é a primeira vez que foi na loja? Que ano que foi, pai? Ah, foi, vixi, 2017 ainda? Acho que foi 2017. Foi 2017, né? Ah. Que você levou aquele jacão da Tommy, vários bagulhos. Você curte muito, pai, bagulho de moda, essas paradas, você brisa nessas coisas de colecionar tênis? Colecionar tênis eu briso, mas ainda das modas antigas, né? Ainda tenho uma coleção de Mizuno, tenho a das molas. Agora que eu tô desintocando, que eu tenho uma coleção de Jordan, agora que eu tô começando a desintocar os Jordan. Tá usando o Jordan agora? Tô. Qual o tênis mais caro que você tem, pai? Versace. Quanto que você pagou nele? Na época, 10 pau, quando começou a lançar a Versace pro Brasil. Comprei a linha vermelha dela. Cara, qual que é? Não é o Chain Reaction? É aquele que vem parecendo a corrente quando você vira embaixo. Ah, é o Chain Reaction. Chain Reaction, acho que é vermelho com branco. Foi o máximo que você já gastou assim em roupa, pai? Numa loja, num... 35 mil foi na Gucci. Na Gucci. Comprou quase nada. Comprei só um par de tênis, o sapatinho com pelinho. Sei. Aquele que é aberto atrás, né? O sapatinho com pelinho. E só, cara. Não, tem. E o kit de moletom. Na época, o kit de moletom tava todo mundo comprando. Caralho, top, mano. E você usa bastante o bagulho da Gucci, essas marcas mais de... Ah, usava. Hoje eu perdi o encanto, né, mano? Pra você manter um vício de uma marca, o bagulho é muito caro, mano. É, então as grifes é embaçado, né, mano? Pra brincar, só comprei um moletom, um cinto, um sapatinho, tênis da Gucci, 35 pau. Já foi embora todo o dinheiro. O kit pra um dia só, né? Se for ver. Não, você tem que usar um dia, lavar na sexta pra você usar no final de semana. Senão você não usa mais. É, mano, bagulho. E relógio, pai? Você curte relógio? Curto. Já comprou uns diferenciados, uns Rolex? Ah. Qual que você comprou? Eu tive um Rolex, que é o... Como que é o nome? Não é Aqualand, é aquele que o fundo é preto? Tem um nome. Mano, o fundo é preto. Eu não vou lembrar o nome, e um Roblox. Você comprou quanto você pagou neles? Cara, total dos dois relógios deve ter dado 70 mil. Caraca. Que eu comprei, tipo, as versões mais calmas, né? Tem cara que já gosta do... E tem o mais caro que esse ainda. Tem, você é doido? E é preço que não para mais. Tem cara, tem relógio aí de 500 mil, pô. Nossa. Tem relógio de 1 milhão e vai embora. Sem mais, você nem usa muito eles? Não. Já cheguei a usar bastante, mas agora é mais pra evento, mais pra coisas mais... Que necessito usar isso aí, né? Tá certo. E, pai, como que tá agora essa questão? Você tá com algum projeto novo, alguma música nova pra mandar? Ah, tô. Soltei uma música nova aí com a minha mãe, no meu canal do YouTube. Agora eu tô projetando o meu canal, o segundo lançamento do meu canal. E tô com uma novidade aí com a MC Dani aí, que eu acredito que vai parar o mercado aí. A Dani Russo? A Dani do Xergard. Ah, sei, sei. Então eu tô vindo aí com algumas novidades agora. É porque querendo ou não, na pandemia, eu me preocupei mais em ter lançamento, mais procurar lançar coisas diferentes. Porque na pandemia, quando você faz um hitzado, mas você não vai fazer show, tá ligado? Só que eu não deixei de alimentar meus fãs, né? Estou só alimentando meus fãs, porque quando acabar, liberar show, aí a gente começa a querer só lançar música pra acertar. É porque agora, por exemplo, soltou um hit agora, pegou o hit, não é isso que você não, falou, pega, né? Não, é bom agora você acertar músicas. Só que a maior preocupação minha agora é atualizar meu show, como eu vou chegar pro público, porque eu acredito muito que as pessoas estão querendo... ficaram cansadas de só ouvir a rádio, só ouvir som em caixa de som. Às vezes que era a realidade, poder pôr uma balada, ver um DJ tocando, sabe? Aquela realidade que a gente vivia. E eu acredito muito que, tipo, até na pandemia agora foi bom acertar algumas músicas. Só que eu acredito que tem muitos artistas se preparando pra quando passar. Você acha? Eu acho que eu sou um deles. Da hora, mano. Tá com essa visão, então, tipo, de segurar uns trampos pra... É, porque é melhor você ir pela contramão, né? É, com certeza. E você acha que acaba quando, mano? Você acha que até esse final de semana acaba? Volta pra nós, dos shows, ainda acho que vai rolar aí mais uns meses ainda. Porque pra nós é um pouco mais complicado, nós que carregamos um público, a gente que depende de massa de pessoas. Então eu acredito que pra nós de eventos, de shows, vai demorar um pouco. Mas demora, mas é melhor esperar um pouco com paciência do que fazer algo pra parar tudo de novo. Isso há quanto tempo no funk, pai? Ah, tô uns aninhos aí. Eu comecei a cantar sério em 2012, então dá o quê? Uns 7 anos, 8 anos? 2012 já tá fazendo, vai fazer 9 anos, né? Não, é 9 anos. É, por aí, 9 anos. E qual foi o primeiro hit que você estourou? Foi a Meiota? Primeira música que estourou foi a Meiota. Assim, todo mundo
Como que foi, pai? Você soltou o bagulho? Ah, começou numa brincadeira, saiu numa medley, né? Nós fizemos, naquela época a medley era um bagulho mó da hora, né? Medley de putaria, nós fez uma medley e eu falei só, quer andar de meia, você entra na minha piroca. E o bagulho foi embora. Mas você não tinha gravado a música, então, só fez não, um medley? Não, estourou a medley, gravei, né, só o refrão. Incrível que pareça, nessa medley eu gravei dois refrões de duas músicas que se tornou sucesso. Meiota e Partiu. Caralho, mano. Porque eu ficava falando, fui, partiu, aonde? É, o Mandela. Foi o Gordão SP e foi o MC Gão. Nós três. Vocês três fizeram um medley e soltou? Fizemos um medley, eu soltei duas palavrinhas e nesse medley as palavrinhas. Aí você tacou o bagulho e pum. Ah, tocou na Marconi, naquela época tudo que tocava na Marconi, né, virava a massa, né? Cara, aí você foi e já soltou o clipe. Ah, eu fui e soltei o clipezão. Eu lembro como se fosse ontem, soltamos na segunda, na sexta, tava com 1 milhão. Nossa, que da hora, mano. Primeiro 1 milhão a gente não esquece, né, pai? Porra, você é louco. Foi um dia pro outro, 1 milhão? Não, foi uma semana. Naquela época, 100 mil era muito pra todo mundo. Naquela época ainda... Era diferente. Era quando o YouTube, né, os numéricos do YouTube tava mudando naquela época pra nós, do funk, né? Nós antigamente batia 1 milhão, já tava falando, se comunicando com todo mundo. Sim, sim. Só que aí depois o funk foi indo, e teve uma época que quem batia menos que 30 milhões não era hit. Que é, no caso hoje é isso, né? É, tipo... hoje é isso, mas acabou voltando de novo para aquele 1 milhão, né? Que hoje tem funk que tem só 1 milhão, 2 milhões na internet e toca mais que funk que tem 30 milhões, 60 milhões. Sim. Da hora, mano. E aí você foi, já entrou em alguma produtora quando você estourou ou meteu marcha sozinho? Eu estourei dentro de uma produtora, aí depois de uns tempos, 2 aninhos assim, eu saí para ir pra Condzilla. Só quanto tempo na Condzilla? Ah, tem quase 3 anos, se eu estiver contando errado, tem 3 anos. Pô, legal, mano. E lá eu mudei minha vida, né? Você evoluiu muito, né, mano? Você é um cara que, tipo assim, querendo ou não, você mudou o patamar, né? Ah, muito caro. Quanto que foi o show mais caro que você vendeu o seu, mano? Ah, mano, eu nunca me intervi dentro disso, mas já vi os caras falando que já vendeu o show meu a 80 mil reais. Caraca, mano. Entendeu? É, porque tem diferenças, né? De pub, de balada de 1000 pessoas e de evento pra 30 mil pessoas, né? Então é diferença. Tem um peso, né? Um outro público, Eu cheguei a fazer 1 ano só show grande. Na minha forma, quantas pessoas? Ah, mais de 30 mil pessoas, mais. Caraca, mano, só... muita gente, mano. Eu adorava o carnaval, chegava o carnaval, filho. Era muito show pra mais disso, já cheguei a cantar pra 100 mil pessoas, pô. Nossa, que da hora, mano. E show assim era mais de 1 hora no palco. Mas eu gosto muito de balada. Tem shows, eventos grandes, mas balada também é a energia, sabe? Show grande é uma energia, é uma, quando você tá com a massa toda, a energia é... Você vê a galera toda cantando sua música. E eu tenho, como eu aprendi dessa forma, eu tenho dentro de mim que acontece. O show só é bom, né, quando os outros estão cantando. É quando você vê todo mundo cansado. Aí o show foi bom. Eu aprendi isso vendo o show de Léo Santana, dos caras. Pô, mano, você vê os caras tocando o samba dos pagodão dele lá, mano. Eles param o público. Aí ali eu comecei a querer trazer funk. Porque antigamente as pessoas, música romântica, os outros param pra te ouvir. O funk, os outros tem que pular, dançar e... Porque você pode ver, os gringos vêm pro Brasil, os caras só falam alto. Isso é a mesma coisa. Quando eu fui lá pra fora foi a mesma coisa. Eu só dizia oi, todo mundo... Eu não sei o que. Essa é a sensação que nós temos que passar. Da hora. Tá ligado? Já fez, já fechou na gringa? Já, pô, fiz mano. Aonde? A gringa pra mim, mano, eu fui, fiz a Europa inteira. Não inteira, né, mano? Que eu vou estar mentindo. Mas ali na Europa ali eu andei bem, mano. Caraca, mano. Dublin, Madrid, Portugal. Tem uns lugares ali que eu consegui chegar, sabe? Que você achou, pai? Cara, falar pra você, é outra doutrina, outro estilo de vida, outra realidade. Pô, mano, eu nunca imaginei que eu ia andar com um carro que o motorista fica do lado do passageiro. Nossa. Imagina você entrar do lado que você dirige, tem nada na sua frente e o cara tá dirigindo do outro lado. Manual. É o contrário ainda. Lá? Manual ainda. Entrei no carro, o cara tava dirigindo lá, era manual. Aí ele engatava primeiro aqui, ó. Na onde marca nós ligava. À esquerda. É. Ele fazia a marcha à esquerda. Nossa, você é doido. Imagina. Eu já bati o carro todinho. Mano, é porque eu acho que lá deve ter mais canhoto, né? Sim. Caso que eles trouxeram, isso que eles trocaram, não, né? Não tem nada a ver isso aí. Não, acho que não. É mais o que diferencia um país do outro são as éticas que o país impõe, né? Às vezes a ética desse país, dos países de lá e de... É, te falar que tem que dirigir pelo lado oposto. Do lado direito do carro, né? Bagulho doideira, mano. E pai, passa uma visão aí pra molecadinha que tá começando no funk. Dá um conselho aí, cara, pra molecadinha, mano. Eu vou... Não é nem conselho, tá ligado? Quando a gente aconselha as pessoas, a gente não sabe nem se aconselhar. É uma visão minha que eu carrego comigo.
A chave do sucesso, mano, não é ser o melhor, tá ligado? É o quanto você luta pra ser o melhor, tá ligado? É, quem quer um conselho, eu assisti uma série, mano, contando a vida do Cristiano, e aí ele fala que pra você se tornar o melhor, não é você sendo o melhor jogando bola ou você sendo o melhor cantando. É o quanto que você luta pra ser o melhor, o quanto você se dedica naquilo. A dedicação é a chave do sonho, mano. O resto, o mais difícil hoje, eu como Kekel, eu imagino pras pessoas, eu falo muito pra todo mundo, o difícil não é você chegar no sucesso, mano. Ele tá na sua frente, é só você saber chegar. Oh. O difícil é você manter o sucesso. Isso que é o difícil, chegar, todo mundo, às vezes todo mundo pode chegar, né, mano? Pode, mas só que tem que entender que chegar, às vezes você tem um sucesso na sua frente que não é ser cantor, é ser empresário. Eu conheço um cara que canta muito, só que deu certo investindo. Eu conheço um cara que não canta nada, mas aprendeu a fazer um bagulho, entrou, queria cantar, mas falou, vou produzir. Eu conheço muito cara que começou, nem vou falar pra você, Kevin Cris produzia, hoje ele é o Kevin Cris pra todo mundo. Às vezes você tá num caminho que não é teu. Sua história é outra. Só que você depende de conhecer aquele caminho pra você ver quanto que você quer continuar a sua história. Entendeu? Não. O mercado é isso. Hoje o mundo da música, ele é meio igual um vendaval, né? Uma hora ele vem assoprando pra você andar com força, outra hora você tem que andar devagar. E outra, não é só talento, né, pai? Ah, hoje em dia no mundo da música não é só talento. Talento todo mundo tem, só basta se descobrir. Todo mundo é talentoso, ninguém é diferente de ninguém. Hoje o mundo da música, ele tem uma porta gigante pra todos. É só você saber entrar nela e se dedicar, porque não adianta você... Eu conheço muita gente que fez no melhor DJ, no melhor não sei o que, no melhor não sei o que, não sei o que, e não foi. E conheço pessoas assim como eu, que gravou dentro de um banheiro, com um microfone, e o bagulho foi. Teve gente, conheço um cara que gastou num clipe 100 mil, 300 mil real, igual nós, gastamos 1.000 real num clipe e foi. A diferença não é o quanto você vai gastar, o público não quer saber o valor que você gastou no seu clipe. Ele quer saber a mensagem que você vai passar. Isso é verdade. Essa é a diferença. Da hora, mano. Visão, visão. É isso aí, rapaziada. Acabamos aqui a entrevista aqui. Vou chamar o vendedor Vander aí, ó. Vai dar uma atenção pro Kekel, vai ajudar nós aí a escolher uma peça foda. Suave. Vai acompanhando aí, rapaziada. Vamos olhar os kits aí. Essa blusinha aqui, tá saindo quanto? Puxei. 600. Eu vou querer essa blusinha aqui, mano. Só tem branca. É, tem vermelha dela também. Isso aqui mesmo. E o cabelão do ó. Ah, velho. Merece um Oscar, hein? Ah, eu vou quando começar o show, talvez ainda. Ah, eu tô gostando de usar cabelo penteadinho, mano. Qual tênis feminino tem ali? Tira uma foto, vou levar essa blusa branca. Tira. Isso é o menino que vai mandar pra minha esposa. Que colocar. Tamanho? Que ela usa? 38. Tá faltando na minha coleção aquele tênis ali, tá? O Mizuno Sorayama? Tá pedindo quanto nesse aqui? Esse aí tá 4 cruzeiros, mano. Quanto? 4. E chegou um hoje mais limitado que esse, pai. Ó. Esse aqui foi produzido 1.200 pares no mundo. A gente recebeu ele hoje, mano. Nem é meu número. Mano, eu acho que talvez venha o seu número. Ó, esse aqui é o número do par, ó. Cada tênis vem com o número na frente. Que número que é esse tênis? Não é não? Esse é 40, 42 Europa. Só 1.000 pares, só? 1.200 no mundo todo. Você pegou quantos? Chegou pra gente 6 pares, só. Quanto tá pedindo tênis desse? Esse tá 5 mil, mano. Vale mais a pena que esse. Mano, pelo fato de ser limitado, tá? Esse aqui já todos os MC lançou, mano. Já vou ser menos sincero. Então, mas esse aqui nenhum MC, ninguém lançou ainda. Primeira loja a receber no Brasil é essa e chegou hoje pra gente, mano. Tem 42? Vou ver aqui. Eu fui ver lá se tem 42. Vê se tem do Sorayama também pra ele provar os dois. Mas é bonito, hein? Pesado. Muito. Mais bonito que esse.
É isso aí, rapaziada. Fechamos aqui os kits. Garantiu aqui o Mizuno GCDS. São limitadaça. Primeiro brasileiro a ter o tênis. Garantiu também um tênis da Calvin Klein. Pra minha mulher. Calvin Klein, pra cunhada. Já manda um salve pra Sabrina aí. Já falou. Salve, Sabrina. Não gastou muito, não. Deixa o like aí, Sabrina. Ó. Roupa, o moletom da Tommy e a carteirinha da Fred Perry. Esquece. Esquece, né, pai? Tamo junto, pai. É nóis. É nóis, pai. Obrigado, pai. É nóis, tamo junto. Valeu, rapaziada. Tchau. Então é isso aí, família, vocês acompanharam mais um videozinho aqui com nós. MC Kekel garantiu um tênis exclusivaço. Queria deixar uma indicação pra você que perdeu sua habilitação, caçada, suspensa, bafômetro, qualquer tipo na habilitação, documento de carro. Chama meus parceiros da HS Consultoria, lá eles são despachantes muito top. Pode falar que viu nesse vídeo que vai ganhar um desconto top. Tamo junto, segue no Instagram, da Top É Conceito, Bruno Vinícius. Lá todo dia tem novidade pra vocês. Vamos, que quebrada venceu.